Zé mandou voltar mesmo, Linhares. Apita o árbitro, a bola está rolando aqui no Morumbi, começam as emoções de São Paulo e Vitória. 4 minutos no primeiro tempo, lançamento longo do Miranda, na velocidade para o Dagoberto, vai chegar bem, na cara do gol, arrumou, bateu! E a bola passou à direita do Viáfara, que chance perdeu o Dagoberto, a grande oportunidade, a primeira do jogo. Logo aos 4 minutos e meio, na cara do gol, Dagoberto desperdiça. É que a defesa do Vitória agora vacilou, porque número 3, o Leonardo Silva, ele ficou em linha com seu companheiro, o Dagoberto recebeu um bom lançamento do Miranda, entrou sozinho, pena que ele errou o chute para ele, não, pena que ele errou o chute, você pode ver que ele erra o chute, não pega bem na bola e a bola vai para fora. Marco Antônio recebe, Rodrigão se movimenta, o Marquinhos está lá pela esquerda, a bola volta no Wallace. Abriu os braços, pediu a bola, chamou o jogo, o Marcelo Cordeiro. Levantou para o Rodrigão, Miranda na cobertura. Tocou na bola, jogou para a linha de fundo, tem escanteio, Vitória. Marquinhos vai para a cobrança do escanteio. E perna direita pelo lado esquerdo, jogou fechando, olha o toque! Leonardo Silva, camisa número 3, aos 14 minutos do primeiro tempo. Abre o placar, ele se antecipou ali na primeira trave, tocou, desviou do Rogério Ceni e faz 1 a 0. Na cobrança fechada do Marquinhos, não deu para o Rogério. Leonardo Silva, de cabeça, Vitória 1-0 para o São Paulo no Morumbi. O Hernanes e o Jorge Wagner estão na posição de cobrança. Autorização do Weber. Hernanes partiu, bateu direto, passou à esquerda. Bom chute do Hernanes, cumprimentado pelo Jorge Wagner. Deu trabalho para o Viáfara. E você vê de novo o lance. Olha só onde passou essa bola. Ele tirou da barreira e quase empatou o jogo para o São Paulo. E olha o Marquinhos, de novo a mesma jogada. Bola pelo alto. O Rogério tirou. Rebote do Jackson, emendou. Olha a bola sobrando. Teve um toque de letra. E o Weber dá mais um escanteio. E não estava impedido. O Rogério Ceni está reclamando, não sei do que. Ele não estava impedido o jogador do Vitória. O toque de letra foi do Rodrigão. Rodrigão, ali na meia-lua. Na pequena área, aliás, depois do rebote na meia-lua. O Jean ali próximo, pelo lado esquerdo, Dagoberto. O Jorge Wagner vai passar. André Lima estica o braço, pede a bola lá na área. Dagoberto tentou a finta no choque com o Wanderson. Mais uma falta para o São Paulo. Hernanes. Jorge Wagner também na bola. 4 jogadores na barreira. Partiu Hernanes de novo, direto! Gol do São Paulo! Hernanes aos 29 minutos do primeiro tempo, cobrou a falta, a bola passou no meio da barreira. Aí não deu para o Viáfara, o São Paulo empata o jogo. 1 para o São Paulo, Hernanes, 1 para o Vitória. A barreira abriu e aí ficou difícil para o goleiro colombiano Viáfara fazer a defesa. Comemoração do Hernanes, está tudo igual no placar do Morumbi. São Paulo, que agora muda de humor. Vem a bola pelo alto, toque de cabeça do Wallace para fora. E os jogadores do São Paulo discutem ali na área. Falhou de novo a marcação. Olha como subiu sozinho, sozinho o Wallace. Jorge Wagner, vai Rodrigo. Partiu, bateu forte, Viáfara no rebote. Hugo jogou para fora, mas já não valia o lance. Tava marcado o impedimento. O ataque do São Paulo. Que bomba do Rodrigo, olha só. O Hugo vem de trás ali para finalizar, hein? Olha a Vitória, cruzamento para a área. Rodrigão pelo alto, passou. O Marquinhos vai lá para ficar com a sobra. O Rodrigão ficou pedindo um empurrão ali na área. Seria um pênalti para o Vitória. Olha o Marquinhos no fundo, tenta o cruzamento. Rodrigo trava e joga para a linha de fundo. Escanteio para o Vitória. Aliás, eu quero ver essa repetição do lance, porque para mim o Rodrigo empurrou o Rodrigão. Tirou ali no alto o Rodrigão da jogada. E foi na cara do Éder. Foi um pênalti não marcado para o time do Vitória. Marquinhos vem para a batida do escanteio, levantou na área. Leonardo Silva jogou para fora. Jorge Wagner toca de cabeça, aumenta a intensidade da chuva no Morumbi. André Lima de primeira para o Dagoberto.
Vai pra cima do Leonardo Silva. Puxou pro meio, bateu, Bia! Para, deu tapinha, a bola vai pra escanteio. A jogada característica do Dagoberto, ele puxa pro meio e arremata de perna direita. Boa defesa do Viáfara. Aos 43 do primeiro tempo. Escorou para o Hernanes. Hugo Hernanes sai tocando a bola. O São Paulo vem na velocidade, mas o campo está encharcado, fica difícil conduzir a bola. Dagoberto partiu para cima da marcação, foi parado com falta. Aos 8 minutos neste segundo tempo, partiu para a cobrança, levantou o Hugo, condição legal. São Paulo! Hugo, camisa 18, de cabeça, parou a defesa do Vitória. E o São Paulo passa à frente aos 8 minutos do segundo tempo. Hugo veio de trás, fez a linha de impedimento. Vitória, o assistente não marcou. E Hugo vira o placar, São Paulo 2, 1 para o Vitória no Morumbi. É, agora a defesa do Vitória vacilou, porque quase toda a defesa saiu e só o número 6, lateral esquerdo, ficou aqui. Demorou a sair. Ia parando a defesa do Vitória. Marcelo Cordeiro, Jackson, esticou na frente. Olha a boa tabela, o Vitória chega com o perigo. Jackson está de frente, bateu! Que chance teve o Vitória para empatar a partida. O Jackson não acredita. PFC 100% futebol. Lançou, Marquinhos dominou. Por baixo o corte do Rodrigo Hernanes. Dagoberto está isolado lá na frente. Hernanes tentou passar, ganhou o lance, vai para a área. Puxou, perna esquerda, perdeu a chance, Hugo Viáfara espalma. Jogada de determinação do Hernanes. Fez um esforço incrível para levar essa bola até a entrada da área e o Hugo finalizou de perna esquerda. E uma jogada que poderia ser o terceiro gol do São Paulo. Passa sufoco o São Paulo, tenta sair agora com o Zé Luiz. Levantou para o Dagoberto. Leonardo Silva dava a condição, Dagoberto parte para a área. Invadiu, pode marcar, bateu direto para fora. Só tiro de meta para o Vitória. Chega no Hernanes, pode até arriscar o chute. Levantou para o Dagoberto, dominou na área, bateu, Bia! Para salvo Vitória. E de novo vai reclamar impedimento o time do Vitória. O Dagoberto dominou de frente. Impedimento, né, Liares? Que não existiu, né? O Dagoberto veio de trás. Aí mais uma vez para você a defesa do Viáfara. Olha o lançamento. Parte a bola. Condição legal do Dagoberto. Olha a falta levantada para a área. O Vitória pressiona, mas não dá mais tempo. Éder Roberto Lopes ergue o braço, aponta o centro do gramado, termina o jogo.